Fazer um vídeo aqui, mostrar aqui meu serviço que eu vou fazer nesse meu caminhãozinho aqui, ó. F4000, aí, ó. Desmontar tudo, tá dando vazamento de óleo de freio. Lona quebrada. Vou pôr tudo novo. Aqui tá o tamborzão de roda. Pesadão. Esse é o tambor. Aí. Rolamento central aí. Desmontar tudo. Pesa. Aqui, ó. É pedaço de lona, tem aqui, ó. Tá soltando até pedaço de lona aí, ó. Aí. O eixo aí, ó. O eixo. Meio ruim de filmar aqui que tá. Olha o foco aí. Hoje vai receber aqui um par de lona nova, morrinho novo. Esse é o pedido aí de tudo. Silicone novo, né? Um pouquinho não se mexe. Botar tudo. Mais aí, gente, ó. Deus que abençoe a todos aí. Viu o meu vídeo aí, ó. Dá um like aí. Vou colocar. Depois eu vou fazer um vídeo dele montado, funcionando.